Fala pessoal, momento esperado, muito esperado. Por quê? Porque hoje eu estou aqui com a Arrow, né? A gente fala tanto dessa isca, né? Salvadora de pescaria, né? Uma isquinha de meia água, com custo-benefício fantástico. Você encontra aqui no www.espaçopesca.com.br. Uma isca barata, muito bem acabada e muito funcional. Uma isca que funciona muito bem. Tem alguns detalhes importantes nessa isca que a gente tem que levar em consideração. É uma isca bem levinha, o material tem que estar super bem equilibrado e a carretilha tem que estar muito bem regulada, senão você vai ter problema de arremesso. Mas, tirando isso, você vai ver que é uma isca muito bacana para se trabalhar e muito bacana. Ela tem um nado fantástico, é uma isca muito, mas muito legal mesmo. Então, vou arremessar aqui numa galhadinha que a gente já está arremessando há algum tempinho. Vamos ver se sobe algum peixinho, mas eu quero mostrar a isca em ação. É mais importante para mim do que o peixe agora nesse caso aqui, é mostrar a isca, mostrar o nado da isca, né? O jeito de trabalhar ela não tem muito segredo, é o mesmo trabalho que você imprime numa isca de meia água, não tem muito segredo. A vantagem dela é que, como ela é uma isca que ela é muito atrativa, né? Muito bem feita, principalmente em relação à questão aí de... Deixa eu regular a carretilha, aproveitar já regular essa carretilha. Porque essa isca aqui, ela é levíssima. Vamos lá. Vamos ver se tá bom. Se não tiver, a gente regula de novo. Então, deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Ela nadando. Você vê que é uma isca fantástica. Ela nada muito, tá? Isso, toquinhos de ponta de vara. Mas só de você recolher, ela já é uma isca que nada muito bem. Vamos arremessar lá na galhadinha ali. Vamos ver se sobe alguma coisinha ali. Mas antes de continuar com o vídeo, rapidinho, três recadinhos, bem rapidinho mesmo, garanto, prometo pra você. Seguinte, já tá pronto o PDF com várias dicas maravilhosas em relação à pescaria de robalo e é gratuito. A descrição para você baixar o PDF gratuito tá aqui, ó, no vídeo, clica lá embaixo. Outra coisa, não esquece de visitar a nossa loja virtual www.espaçopesca.com.br. www.espaçopesca.com.br sem o cedilha. E desce aí, se inscreva no canal se você não é inscrito e deixa aquele like pra gente que é muito importante. Pra você não custa nada, mas pra gente é importantíssimo. Valeu, volta pro vídeo lá, um abraço. E vamos ver se sobe alguma coisinha. Vamos ver. Mais devagar agora que tá frio, né? Então o peixe costuma ser mais manhãozão. Tá conseguindo pegar a isca? Mais um arremesso. Você vê como essa isca, ela, como ela nada, né, gente? Agora eu vou só recolher. Não vou nem trabalhar a isca. Vou mostrar a ponta de vara pro pessoal, como é que é? Apesar que o trabalho de isca de meia água não tem muito segredo, né? Você vai arremessar no local e vai simplesmente dar ponta da toque de ponta de vara. Nesse caso, não há necessidade de você deixar a linha frouxa ou não. Aí vai muito do gosto de cada pescador, tá? Não tô fazendo... É simplesmente assim, ó. Tá? Você vai trabalhando a isca, você vai fazendo assim. Dá um, dá dois, dá três, dá contínuo, dá mais longo. Você pode ir fazendo, ou simplesmente você pode só recolher, que ela é uma isca que rebola demais. Então você vai imprimir na velocidade de acordo com o que você acha que pode ser melhor, de acordo com o momento, né? Então você vai fazendo, ó. Tá? Não é uma isca que vai te dar dificuldade, não. Muito pelo contrário, é uma isca muito fácil, muito fácil de você trabalhar. E é uma isca que ela é campeã. Ela pega mesmo. Costumo dizer que quando a pescaria está difícil é essa isca aqui que a gente recorre. Muito boa. E o custo-benefício dessa isca é, ó, fantástico, pessoal. É campeão mesmo.
procura lá www.espaçopesca.com.br. Essa aqui é a Aero, A-R-R-O-W, Aero, A-R-R-O-W. Fantástica, vale a pena. Valeu, galera.